grito. Acho que o jogo foi um bom jogo, criamos muitas oportunidades, poderíamos ter saído com a vitória, mas desperdiçamos muitas oportunidades claras de gol. Jogamos bem, agora trabalhar a semana para que a gente não perca tanto esses gols. E também um pouco mais de velocidade na hora do retorno, para que a gente possa inibir esses chutes deles no gol, para que a gente não tome tanto gol besta. Primeiro que tudo, agradecer a todas as pessoas que estiveram presentes aqui no pavilhão hoje. Acho que tivemos uma boa moldura humana. É sempre importante que nos venham apoiar. Nós agradecemos esse apoio. Esperamos por vós aqui novamente aqui a 15 dias para tentar que nos ajudem nos nossos objetivos. Em relação ao jogo, acho que foi um jogo muito bem disputado. Não foi sempre bem jogado, mas nós entramos no jogo com o objetivo de vencer, fizemos tudo para o conseguir, infelizmente não conseguimos fazer, conseguimos amealhar um ponto naquela que continua a ser a nossa caminhada até ao fim. Para a semana cá estaremos, novamente para tentar obter os 3 pontos, com muito trabalho, com muita dedicação e acima de tudo com muita alma, que é o que personifica este clube e a cidade de Ponte Sor. Um jogo muito disputado, num campo muito complicado de se jogar. O Elétrico tem uma equipa muito organizada. Acho que nós fizemos uma primeira parte de grande nível. A segunda parte baixamos um bocado, depois da expulsão também se torna um bocado mais complicado. Mas conseguimos nos aguentar até o final. Tivemos a oportunidade de matar o jogo, não matamos. Queríamos vir aqui atrás da vitória, não conseguimos. Mas o empate também nos mantém vivo em busca do playoff. Parabéns ao Elétrico, que tem uma grande equipe, uma equipa muito organizada. Parabéns ao Quito e a toda a estrutura. E a nós cabe continuar nosso caminho, nossa trajetória e acreditar até o final e tentar colocar o Belenense no playoff, que é isso que todos nós desejamos. Um jogo equilibrado, bem disputado, com muitas nuances táticas, jogo intenso das duas equipas. Tivemos sempre à frente do marcador, 2-1 ao intervalo. Na segunda parte criámos várias situações que desperdiçámos para fazer o terceiro gol, não conseguimos matar o jogo. Depois defendemos bem, o 3 contra 4, muito bem aliás. Podíamos ter feito outra vez o 3-1 depois da resposta
de pôr a igualdade numérica a ficar outra vez. E depois, a 47 segundos do fim, levámos o empate. Para aquilo que aconteceu, face àquilo que a nossa equipa fez durante o jogo todo, poderíamos e merecíamos ter ganho. Não aconteceu. Mais um ponto, que não era aquilo que queríamos hoje, principalmente hoje, porque mantemos em aberta a possibilidade de ir ao play-off. Mas digamos que agora as coisas estão mais complicadas, faltam dois jogos, mas três pontos não são de todo impossível de retificar. E, portanto, parabéns às duas equipas. O jogo foi bom, nem sempre bem jogado, mas foi muito intenso. E no pavilhão cheio, foi um espetáculo agradável. E nós continuamos a nossa luta, que é tentar ainda atingir os nossos objetivos.